O que significa take apart? Take apart é um phrasal verb que significa desmontar. Uma frase de exemplo: I had to take apart the computer to replace the broken hard drive. I had to take apart the computer to replace the broken hard drive. Eu tive que desmontar o computador para substituir o disco rígido quebrado. Outra frase de exemplo: The mechanic will take apart the engine to identify the source of the problem. The mechanic will take apart the engine to identify the source of the problem. O mecânico vai ter que desmontar o motor para identificar a origem do problema. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe para ajudar nosso trabalho. Valeu!